mais bonitinho. Olha só, gatinho. Tudo bem com você, gatíssimo? Tô gostoso isso aí, tá? Ai, que delícia! Tá gostoso! Ai, que calor! Não tá? Eu também tô achando. O microfone de vocês tá ligado, pode conversar. Bom, Guel. Que calor! Ai, tô esperando você mastigar esse trem gostoso. Hello! Ei, Miguel! Ei, Bia! Hello, kitchen. Hello, princesa! My princess! Beautiful girl. Hello. You great today? Are you great? Hello. Yeah. It's very hot. How test today? Testa de minha Yeah. Jesus. Hello, Miguel. How are you? Gracinha. Você cresceu, hein, Miguel? Ei, Miguel, dá uma esticada, hein, Miguel? Fala, se o microfone tá aberto. É mesmo? É. Cadê Paloma? Não tá aí hoje com vocês, não? Chegou. Tá na casa dela. Nó! Deve estar numa piscina, piscininha. Que Boa tarde, professor. Ei, amor, good afternoon. Hello, teacher. Gostamos. Oh, Aqui a piscina tá montada. é, né? Ai, que delícia com esse calor. Very hot. Tá muito quente, né? Nossa, em casa tá um forno com essa blusa preta. Tô morrendo aqui. É muito quente. Dizem que hoje tá fazendo 35 graus. 35 Celsius, será que é só isso? Não é só isso, não, eu acho que é não. Ai, que amor! Coisa linda! I love you too! Hello! Olha quem tá aí! Princesas! Gente, mas que coisa linda! Tá brincando na casa uma da outra, né? Hello, Maria Fê! Maria Fernanda tá entrando aí. Ai, que ventinho gostoso no cabelo, gente. Cuidado é para não agarrar esse cabelo aí. Ai, ai, ai. Muito bem, seus bonitinhos. Cumprimentem um ao outro. Faz assim que eu vou desabilitar o som, tá bom? Vou desativar Olá, tudo bem? o Hello, kitchen! som. Hello! Vou desativar o som. Hello! Boa Maria Fernanda. tarde! Good afternoon, princess. Linda, lindos. Então tá, deixa eu já te desativar, porque essa aula passa muito rápido, tá? Depois eu deixo a gente conversar, mas se der tempo eu ligo os microfones de novo. É porque essa aula passa muito rápido mesmo. Deixa eu compartilhar a tela. Muito bem. Cheguei aqui primeiro. Vocês não têm essa atividade, ela tá no livro, no book da teacher, tá? Mas nós vamos aprender sobre clothes, né? Roupas. Lembrando que cada um de nós tem um gosto. Às vezes, né? Sometimes. Às vezes. Sometimes. The kind dress. It's not good for Luisa. Oh, teacher, I don't like the spot dress, ok? Colored blue dress, I don't like. Mas para Rafaele, ela já pode gostar. Ou então Julinha gosta. Ou então Cici gosta. Ok? Like. Dress. Repeat again. Dress. Dress. Very good. Deixa eu ver a sala de espera aqui. Danilo tá entrando. Muito bem. Então, olha só. Danilo tá chegando aí. E alguma turminha que tá chegando.
Esse fresh cards aqui é sobre clothes, ok? A teacher está mostrando para vocês. Então, dress. For girls, ok? Dress. Uau! Fashion hair. Jacket. Jacket. Ok? Jacket. Jacket. Espera aí, Arthur. Yellow pants. Yellow pants. Good. Shirt. Shirt. Shirt é essa camisa de manga comprida. A de cor, a curtinha, é t-shirt. Essa é shirt. Muito bem. Wow. Fashion. Good. Boots. Shoes. Shoes, boots. Yellow. Very good. Shorts. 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 Beautiful. Skirt. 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 Yeah. Now, oh, orange, yellow, green, blue, navy blue. Esse azul escuro aqui, ó, navy blue. Alice de Jesus, deixa eu colocar a Alice na sala. This is a socks. Socks. Now, sweater. Sweater. Good. This is sweatshirt. Esse sweatshirt aqui, ó, sweatshirt, é essa blusa mais quentinha, warm, ok? Com capuz aqui, ó. Davi Ferreira. Sweatshirt. Muito bem. Ó, a t-shirt que eu falei para vocês. T-shirt. Because it's short, ok? T-shirt. Repeat. T-shirt. Good. Ok. Para quem está entrando na sala agora, this is a fresh card, ok? Clothes. Repeat. Clothes. This is a dress. This is a dress. Ok. This is a jacket. Jacket, blouse. A blusinha das meninas. Essa t-shirt é igual a blusa de uniforme aqui, ó. Uniform. Mas as meninas, as girls, que tem butterfly, flower, listradinha, toda cheia de balangandã, é blouse. Ok? E jeans. But jacket, que tá mostrando a jaqueta. Vamos lá de novo. Pants. Yellow pants. Yellow pants. Good. Shirt. T-shirt é a curtinha. Shirt é a de manga comprida, long. Now, shoes. Boot shoes. Yellow. Shoes. Good. Shorts. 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 Now, skirt. Skirt. Good. And socks. Orange, yellow, green, blue, navy blue. Socks. Sweater. Sweater. Conta muito coldest. Sweater. Sweaty shirt. Sweaty shirt. Good. And t-shirt. T-shirt. Good. Excellent. Muito bem. Espera aí. Deixa eu abrir. Não, deixa eu sair daqui. Deixa eu parar de interromper o compartilhamento para eu ir para o livro. Eu quero agora que vocês abram o livro de vocês lá no caderninho de exercícios. Acorda, acorda.
dormindo, acorda. Quer falar comigo? Fala. Diga-me. Quer não? Tá dormindo, tá com sono. Tá muito quente, não tá? Tá muito quente. No, quando estiver terminando, a teacher deixa vocês conversarem, tá bom? Hoje tá muito quente, muito quente. Tá? Tá muito quente mesmo. Aqui, não se esqueçam, tá bom? De quando tiver um plantão, entregar o portfólio. Quem não entregou, a Lavínia está entrando na sala. O portfólio e também a avaliação, tá? Deixa eu colocar, vou compartilhar lá no caderninho de exercício. Compartilhar. Muito bem. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa aqui, student book. Pronto. Achei meu student book. Olha aqui, ó. Eu quero que você venha para cá, ó. Self-study, caderninho de exercícios. Last day class, nós fizemos esta página. Hoje eu quero essa aqui, ó. Tá? Acha aí bonitinho, ó. Eu quero essa aqui, ó. Eu quero uma só. Ah, tá. Pronto. Deixa eu passar. Isso aí. Pronto. Eu quero essa, tá? Deixa eu aumentar aqui para ficar maior e você ver o que, que a teacher está fazendo. Pronto. Aí. Muito bem, Chuchu. Vou esperar vocês abrirem. Enquanto abre, eu volto lá na sala para mexer com todo mundo. Miguel, Cici, Luizinha. Oi, quer que abre? Quer que abre? Peraí, deixa eu abrir. Não ou quer? Deixa eu desativar. Peraí, deixa eu desativar. Eu não tô conseguindo desativar, não. Não quer, não? Então tá. Quando tiver quase terminando, eu abro e você conversa comigo. Tá bom? Acharam aí? Isso, mami. Essa mesmo. Essa mesmo, mami. Essa aí. Pronto. Deixa eu voltar aqui para minha sala, porque essa aula passa rápido. Todo mundo já conseguiu? Aqui, ó. Page 47, 47. Abriu aqui. Muito bem. Eu já gravei a aula da segunda-feira, Monday. Ok? Gravei no Sunday, domingo. Então, ela está gravadinha e eu fiz a parte, uma das páginas do livro. Semana passada nós fizemos essa, a aula tá gravada, tá lá no cantinho, e hoje é essa aqui, deixa eu aumentar ela aqui, pronto. Muito bem, Chuchu, olha aqui agora. Aqui tem duas coisas para serem feitas. I need, repeat, I need, I need, I need, I need significa eu preciso, I need. Os dois S tem som de I, need. Tá vendo? Eu vou fazer bem exagerado para vocês perceberem, ó. Need. E o D desaparece. I need. I need. Pronto. I need. Tá? Look and complete. Look é dar uma olhada. E complete é completar. Então, vamos aqui. Eu preciso. Water, food, exercise. Sleep. Vamos repetir? Water, food, exercise, sleep. A proposta aqui é preencher com as letrinhas que estão faltando. Primeiro eu vou soletrar em inglês e depois eu falo em português, tá bom? Água. Aqui está escrito água em inglês. Water. W, A, T, E, R. Again. W, A, T, E, R. W, A, T, E, R. Pronto. Water. Repeat. Water. Isso. W, A, T, E, R. W, A, T, E, de elefante, R. W, window.
A, apple. T, t-shirt. E, elephant. R, rat. Number two, eu preciso de food, comida. Food. Então, water, food. Primeiro eu vou soletrar as letras em inglês, tá? F, O, O, D. Again. F, O, O, D. Então, agora em português. F, O, O, D. Quando tem duas letras em inglês, eles falam double O. Ou double O. FOOD. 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 Pronto? Muito bem. Então, I need water. I need food. Muito bem. Depois eu repito de novo. Exercise. Eu preciso fazer exercício para eu ficar com o corpo bacana, não ter dor nas costas. Olha lá. Então, como é que escreve exercise in English? E, X, E, R, C, I, S, E. Exercise. E, X, de X-Men. X. X-Men. E, X, E, R, C, I, S, E. Spell in English again. E, X, E, R, C, I, S, E. Exercise. E, X, E, R, C, I, S, E. Exercise. Olha aqui essa bailarina aqui, ó. Dancer. Muito bem. Eita, nós. Olha aqui, ó. Naninha. Tá com soninho. Sleep, sleep, S L E P, S L, tá faltando o S de sadia e o L de lion. Sleep, pronto, pronto. S L, então S L E I P, S L E I P. Então, eu preciso de water, food, exercise e sleep. Muito bem. Deixa eu ver se todo mundo conseguiu fazer. Todo mundo conseguiu fazer aí? Alguém perdeu? Dá um joinha para mim aí. Muito bem. Todo mundo conseguiu? Deixa eu ver a turma do lado de cá. Todo mundo conseguiu? Dá um joinha aí para mim. Quem não conseguiu, a teacher repete. Conseguiu não, Rafinha? Deixa eu abrir aqui para Rafinha. Fala, meu bem. Perdeu? Quer que a Titi repete? Abre o microfone. Pode abrir, seu microfone está aberto. Professora, Oi, é porque amor. eu não entendi o número 2. Ah, tá. Vou voltar lá de novo, tá, Chuchu? Deixa eu fechar seu microfone aqui de novo. Então, vamos lá. Vamos voltar lá. Vou voltar de novo, tá? O number two, esse aqui, é, Rafinha. Então, ó. F. O de ovo e D de dragão. Pronto. Agora a Titi vai soletrar, tá? FOOD. Conseguiu a três, Rafinha? Faz assim para mim. Conseguiu? Eu tô te vendo. Conseguiu a fora? A quatro? Conseguiu? Isso. Então tá. Deixa eu voltar lá e ver se todo mundo conseguiu. Todos conseguiram aí? Felipe, conseguiu? Felipe está com a mão levantada. Deixa eu ver aqui. Oi, Felipe. Oi. Abre aí Eu não capítulo. consegui. Nenhum dele? Não? Nenhum? É, Então, peraí. passa na página aqui no 3 e no 4. Ah, tá. Três Então, aqui. peraí que a Tietchan vai voltar lá, tá bom? Peraí que eu vou voltar lá de novo e te mostrar. Quatro, né, Felipe? Compartilhar. Deixa a Titi voltar aqui de novo. Aqui, Chuchu. Você é a 3, né? A 3 é essa aqui. Faz assim para mim se é a 3. A 3? É? Então vamos lá, ó. Aqui é E, X, X,
X de cheeseburger. É X, E de elefante. R de rato. I. É isso mesmo. Ah, muito bem. O C, tá aqui, C, exercise. E o E de novo, S, E. Exercise, exercise. E o for, naninha, sleep, ela. S, de sadia, de soft drink. E o L, de lua, de lion. Pronto. As outras conseguiu? As outras conseguiu? Conseguiu as outras? Essa aqui. Conseguiu, Felipe? Tá consegui. Conseguiu? Conseguiu aí, Mono? Aí. Agradecer. Dá um joinha pra mim que conseguiu. Deixa eu interromper o compartilhamento para ver. Mais do que fazer exercício é vocês entenderem. Todo mundo entendeu aí? Deu certinho aí? Dá um joinha pra Tídia. Ótimo. Vamos voltar, então, agora no segundo exercício, ó. Então, tá. Muito bem. Aqui é para fazer só um X. E yes é que tá bacana demais. Legal. E no é que, ó, não deu certo. Não pode, não é legal. Tá? Então, aqui, ó, yes, dedinho para cima. Up finger, no, down finger, dedinho para baixo, tá bom? Yes, no. Veja bem, nós já sabemos que I need é eu preciso. E can't, olha a can't aqui, ó. Todo mundo gosta da Fini, deixa eu ver uma outra que tem aí, de pineapple, abacaxi, strawberry, Maria Fê, deixa a Maria Fernanda entrar. Então, can't é isso aqui, ó. Né? Não vou traduzir, não, tá? Porque tá desenhado aí, você sabe. Então, muito bem. Você precisa muito disso aqui para você ter saúde, ficar saudável? Yes ou no? Pensa aí. Você precisa disso aqui? E o dentista fala assim, tem que escovar os dentes se você eat candy. Então, marca aí, tá bom? Pronto. Yes ou no? Precisa? Up finger ou down finger? Então, anota aí. Muito bem. Depois a teacher dá a resposta, tá bom? Deixa eu ver o que, é que vocês pensam a respeito. Não. Ah, bonitinho agora. Bonitinho. Você cortou o cabelo, mas tá um trem mais bonitinho que esse cabelo arrepiado. Oh, meu Deus do céu. Hein, Felipe? Tô te vendo. A number two agora, olha aqui, ó. I need friends. Arthur, Luísa, Lavínia, Alice, friends. I love my friends. I need, eu preciso, friends. For pray, for talk about my secret. Contar os meus segredos? Yes ou no? Veja aí se você precisa. I need friends. My dad, my mom is my friends. Muito bem. Marca aí que depois a teacher fala. E olha aqui, ó. I need a home. Tá vendo que ele não colocou house aqui? Por quê? Porque house é a build. É a casa construída. E home é o lar. É onde eu moro. É onde eu fico com a minha família. My family, ok? Então, eu preciso ou não? Ah, não preciso não. Eu posso morar debaixo da ponte? Bridge. Então, marca aí. Dedinho para cima. Yes. Up finger. Dedinho para baixo. Down finger. Não. Yes, no. Muito bem. Então, agora vamos... Tá. I need candy. Tá falando assim se eu preciso de candy. No. Why, teacher, no? Because candy... I teacher, no. Sometimes, Felipe. Sometimes. Não todo dia. Sometimes. Ok? Sometimes. Candy is very sugar. Tem muito açúcar, tá bom?
Então, eu não preciso disso todo dia. Então, é no. Mas, ô, Cítia, e se eu quiser marcar yes? Aí você não pode marcar yes dessa vez. Por quê? Porque a atividade está falando que você não precisa. E não precisa mesmo. I need friends. Ah, yes. Eu preciso dos meus friends. Não é? Para brincar, play. Para conversar, talk. The talk my secret. Tá os meus segredos? Yes. I need a home? Yes. Então, deixa eu voltar aqui. Todo mundo conseguiu fazer as dedinhas pra cima. Professora. Oi, amor. Não é que eu tenho o cabelo bonito aqui, ó? Eu vi, você cortou o cabelinho, tá lindo demais. Bia, Miguelzinho, Alice, Alice da Silva, Alice de Jesus, Danilo, Manuel, Luísa, Julinha, muito bem. Samuca, Lavínia, quem tá aqui? É Daniel? Não tô vendo o nome. Deixa eu desativar o som para ver quem é que tá aí. Pronto, aqui ó, Moto G6. Quem tá aí? Eduardo? Quem tá? Eduardo? Dudu? É você, Dudu? É moto. É Vitor Pinheiro. Moto. Ah, beleza. Aí. Pinheiro. É, tá aí. Muito bem. Danilo tá aqui. Davi. Deixa eu ver o que o Davi quer. Fala, Davi. Tá bom. Depois a Titi volta lá pra ver. Fala, o que foi? Professor, faz tanto tempo que eu falo com você. É que... fazendo gracinha, porque eu tava fazendo o... Ele tava mostrando um TikTok meu pra escola, porque era o show de talentos. Aí ele pegou uma foto, deu triste ali. Como que eu tô, mãe? Uma foto triste? Aí eu fiquei com a câmera fechada chorando aqui. Ah, não, mas ele botou uma foto alegre. Vai lá e põe uma foto. É mesmo? Você vai participar do show de talentos? Daqui a pouquinho, né? Daqui a pouco. Então tá bom. Deixa eu desativar o som aqui, senão você se conversando. Deixa eu ver o que a Lavínia quer. Vamos lá. Deixa eu ativar o som aqui. Quer falar comigo? Oi. Fala, meu. Eu adoro uma bala de sabor de caramelo. Ai, que delícia! Alice. I love. Mas todo dia não pode. E não odeio que se briga, não é? Todo dia não pode. Vamos lá, então. Deixa eu voltar lá na página de novo. Vamos lá. Muito bem, seus bonitinhos. O próximo exercício agora. Esse aqui vai demorar um pouquinho. Por quê? Porque esse aqui vocês que vão escolher para fazer. Deixa a teacher explicar. Aqui está perguntando assim, ó, what do you need? What do you need? Gabriel Vitor. What do you need? Do que você precisa? Olha o que, que ele está te perguntando. What do you need? Do que você precisa? Draw and complete. Desenhe e complete. Então, olha só, capaz de não dar tempo de fazer, mas eu queria que fizesse agora. Vamos ver se dá tempo. Se a aula acabar, depois vocês fazem e me mostram. Olha aqui, ó. Exercise. Então, igual a bailarina, ela aqui, ó. Exercise, ó. Que mais? Family, o dad, a mom, baby sister, ok? Baby brother. É, a família. Food, comida. Friends, amigos. House, casa. Love, amor. Sleep, dormir. Tomorrow, hábito. Vou repetir de novo. Exercise, fazer exercício com saúde. Family, a família. Food, comida. Friends, amigos. House, casa. Love, amor. Sleep, dormir. E water, hábito.
Então, olha só, aqui você vai escolher o que você quiser e vai desenhar aqui e vai escrever. Por exemplo, aí o tempo está voando. Por exemplo, vamos supor que o Felipe fale comigo assim: ah, Titi, eu preciso da minha família e eu preciso dos meus amigos. Aí você vai desenhar sua família aqui e vai escrever. Family, igual tá aqui. Ah, eu preciso dos meus amigos. Vai desenhar os amigos, friends, e vai escrever friends. Ah, teacher, eu preciso disso tudo aqui. Então, você vai desenhar. Você fazendo exercício de um lado, a família, food e friends. Do outro, você pode desenhar house, love, sleep. E aí, escreve todo mundo aqui nessa linha, entendeu? Então, você vai escolher do que é que você precisa mais. Vou repetir de novo, tá bom? Não fique, não precisa se preocupar, porque essa aula fica gravada também. Assim que acabar, a Titia coloca ela na web, tá bom? E aí, se você perder, é só você dar uma olhada lá. Então, olha aqui, meu bem. Exercise, pular corda, jump rope, run, correr, play ball, jogar bola. Então, tudo isso é exercise. Se você escolher exercise e house, você vai desenhar você fazendo exercício e sua casa. Se você escolher family e food, você pode desenhar sua family aqui e a comida que você gosta e vai escrever family, food. Se você quiser tudo, você pode desenhar e escreve eles aqui embaixo. Bom? Exercise, exercitar, fazer atividade física. Family, dad, mom, father, brother, sister, tudo. Fries, meat, arroz, feijão, carne, vegetables, vegetais, salas, friends, os amigos. Eu fui você mais bonitinha, agora tô fazendo uma merda. Mas aí você vai pai? Em risco, você estragar a folha. Fazendo um papai, não. House, não casa, amor. Não pode riscar o desenho, você estragou. Não pode fazer isso, Felipe. Não pode. Então, olha aqui, ó. Felipe, vai lá, desenhe. Vou explicar de novo, mas é porque ele não entendeu, amor. Às vezes pode não ter entendido. Olha aqui, ó. Exercise. Eu posso jump rope, pular corda, correr, run, play ball, jogar bola. Tudo isso é exercise, tá? Deixa eu ver meu tempo aqui para continuar. Falta 7 minutos, dá tempo para falar. Aí depois, Chuchu, olha aqui, ó. Você e Femi, o dad, a mommy, o brother, a sister, your Femi. Deixa eu mostrar uma família para você aqui, ó. Essa é a family da Sui. Olha aqui, a família dela é grande. A Sui, grandmother, grandfather, mother, brother, father, brother e a little sister. Aqui, ó. Bom? Bem, eu mostro de novo. Food. Então, a comida que você gosta. Food. Repeat, food. Esse D aqui quase não aparece. Food. Friends, os amigos. House, a casa. Love, amor. Aqui você pode desenhar um coração, colorir. Ou pode desenhar também a family e o amor junto. Não é? Junto com a house, você pode desenhar a sleep. Escreve a palavra aqui. Por que escrever, Didi? Porque isso já começa a treinar a sua escrita em inglês. E se eu escrever errado? Não tem problema. Tá? Você desmancha, vê como escreve, escreve certo. Escolhe o que você quiser desenhar aí. Tá bom? Então tá bom. Vou deixar vocês fazerem isso aqui, fica para a aula que vem. Senão fica muita informação. Tá? Aí. Vou dar um tempo para vocês fazerem e depois você me mostra aí. Levanta o livro aí, me mostra o que você fez. Deixa eu fazer uma chamada aí enquanto vocês estão fazendo. Deixa a teacher marcar aqui os alunos presentes.
Alice Jesus, Samuel Neves, Samuca, Samuel Neves, muito bem, Artuzinho, Arthur Freire, e Arthur Freire, deixa eu ver, Danilo, hello Danilo, how are you, Danilo, Danilo, Maria Fernanda, Maria Fê, mais pra cá pra eu ver, aí, Maria Cecília, Maria, a Camila aqui, amigo aqui, família aqui, Luísa, você vai copiar aqui. Luísa, deixa eu ver. Emanuel. Qualquer dificuldade, levanta a mão que a Titia volta lá, tá bom? Felipe. Felipe. Aqui, ó. Três caminhos. O Bernardo não tá na sala, não, né? Não tô vendo o Bernardo aí, não. Ele sempre vem, mas não tô vendo ele, não. A última. Danilo, Davi, Miguel, Iana, Rafael, Tinha. Miguel, Júlia. É. Ana. N. Isso. Davinha. D. Deixa eu ver. Tem 3 minutos ainda. Miguel e Ana. A Ana Beatriz está aqui. Miguel. Aí, tudo bem. 3 participantes levantaram a mão. Deixa eu ver aqui quem está levantando aqui. Deixa eu ver aqui, desativar o som. Oi, Miguel. Espera aí que vai abrir o som. Já fez? Já fez, meu bem? Ah, muito bem. Peraí, deixa eu ver. Ai, que lindo. Olha lá, gente. Muito bem. Beautiful. Beautiful. Excellent. Deixa eu ver aquela. Amei. Oi, amor. Oi, meu bem. Ai, que lindo. Olha lá na Lavínia, gente. Olha lá que lindo. Levanta um pouquinho mais, Lavínia, o pessoal ver. Aê! Muito bem. Deixa eu ver o Felipe aqui. Também está com a mãozinha levantada. Muito bem, Felipe. Aê! Oi, meu bem. Aê! Deixa a gente ficar uns minutinhos. Quer conversar? Olha aqui, se eu desaparecer aí, né? Porque acabou, vou desativar o som. Deixa eu ver quem tá me chamando aqui. Eu vou desativar o som para vocês conversarem um pouquinho, porque já acabei, tá? Se eu sumir, é porque já acabou a aula. Kisses, bye bye. Vou desativar o som, tá? Peraí. Peraí que eu vou... Bye, teacher! Bye, teacher! Bye, bye! Pronto. Bye-bye, Peter. Professor Malvana. Tá aberto aí. Pronto. Muito bem. Podem conversar entre vocês, porque a aula já lá. Faltou 1 minutinho só, vai cair. Tá tudo bem. Samuel. Qualquer coisa que precisar, me avisa. Mas é agora que a aula de... Então tá, bye bye. I love you. Don't forget. Não, fica aqui. Muito bem. O que é o Felipe? Fala, Luiz. Cadê o Felipe? Oh. Peraí, que a Luísa estava aqui. Ah, tá. Peraí, quer que desative o som. Pronto, tá desativado, Luísa. Pode falar. Já acabou de fazer o desenho? Deixa eu ver. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aí, menina. Meu
tá aparecendo, já tem um minuto ali, um minuto. Ai, que gracinha! Veja bem, amo o Pink! Oh, que fofura!